Olá pessoal, sou o professor Fabiano Coelho, estou aqui para dar mais uma dica do recurso de revista. No nosso vídeo anterior a gente tratou das hipóteses de cabimento do recurso de revista e agora avançando aqui um pouco, o pessoal fica com a seguinte dúvida: cabe recurso de revista contra uma decisão interlocutória? Mas professor, vai ter decisão interlocutória do TRT em recurso ordinário? Claro que vai, né? Vai ser aquela situação em que o Tribunal Regional do Trabalho afasta uma preliminar, afasta uma prejudicial de mérito, uma prescrição, reconhece o vínculo negado até então pelo juiz de primeiro grau e determina o retorno dos autos à primeira instância para julgamento dos demais pedidos. Então, nessa hipótese, a decisão do Tribunal Regional em sede de recurso ordinário configura uma decisão interlocutória. A rigor, as decisões interlocutórias são irrecorríveis no processo do trabalho em razão do artigo 893, parágrafo 1º da CLT, e isso também está explicitado na súmula 214 do Tribunal Superior do Trabalho. Mas a súmula 214 do TST tem uma visão pragmática sobre esse assunto, porque a súmula diz que cabe o recurso de revista, cabe um recurso, melhor dizendo, né? Um recurso em geral contra uma decisão interlocutória que esteja afrontando súmula, orientação jurisprudencial do Tribunal Superior do Trabalho, né? Então, nesse caso, se o acórdão regional que reconheceu o vínculo, que afastou uma preliminar processual, que afastou uma prejudicial de mérito de forma equivocada ou pelo menos de forma dissonante da súmula, da orientação jurisprudencial do TST, nessa hipótese cabe o recurso de revista. Mas aqui a gente está buscando trazer para vocês coisas que estão além da legislação, além da súmula, além da OJ, porque isso é o básico, né? Lá na jurisprudência eu fiz uma pesquisa recente, né, de mais de 30 mil decisões de 2019, né, para preparar o nosso curso de recurso de revista, que nós estamos levando ele em company, levando em algumas turmas presenciais e mais para frente vai ter a turma online também. Então a gente fez um apanhado geral do que o Tribunal Superior do Trabalho tem aceitado nessas situações. E aqui eu quero chamar a atenção de vocês, que o TST tem admitido recurso de revista contra o acórdão regional interlocutório que determina o retorno dos autos à primeira instância em situações além da súmula 214, tá? Se a decisão interlocutória ofende uma decisão do Supremo em sede de repercussão geral, que aí já é uma questão consolidada, né? A decisão regional ofende uma questão pacificada na jurisprudência do TST, nesse caso cabe recurso contra a decisão interlocutória. Vou dar dois exemplos aqui. O Supremo decidiu alguns temas de repercussão geral sobre terceirização. Então, imagina que, contrariando o juiz de a decisão do juiz de primeiro grau, que negou o vínculo, o TRT reconhece o vínculo, contrariamente à tese fixada pelo STF, num daqueles temas de terceirização, tipo o tema 725 sobre atividade fim, terceirização atividade fim, o tema 739 sobre terceirização na atividade de telefonia. Então, nesse caso, se o TRT ofende a decisão do Supremo e manda voltar para o primeiro grau para julgar os demais pedidos a partir de um reconhecimento de vínculo dissonante do Supremo, o TST vem entendendo que cabe recurso de imediato. Vamos dar um outro exemplo aqui que não envolve o STF. O TST tem jurisprudência pacificada de que a Justiça do Trabalho não julga causas de trabalho presidiário. Então, se o juiz declarou no primeiro grau a competência para julgar uma questão de trabalho no presídio, né, aquele trabalho lá da Lei de Execução Penal, né, o TRT afasta a preliminar de incompetência e manda voltar para o primeiro grau julgar o mérito, afirmando a competência da Justiça do Trabalho. Nesse caso, o TST admitiu recentemente o recurso de revista por compreender que a questão da competência de trabalho presidiário já está dirimida pelo Tribunal Superior do Trabalho. Então, essa é a dica de hoje. Fiquem atentos, o próximo vídeo
vai ser sobre súmula 126, reexame de fatos e provas, uma questão bem bacana da prática da jurisprudência do TST. Até a próxima.